Então, muito bom dia. Olha, antes de explicar o que vamos fazer hoje, já percebemos que estamos aqui na bela cidade de Amarante, na região do Tâmega e Sousa, e eu já lhe vou explicar o que é que estamos a fazer aqui. Mas já agora queria-lhe pedir, se não se importar, que me diga aí se está tudo bem. Basta pôr um polegar, que é para eu saber que está tudo a chegar bem do ponto de vista de imagem e está tudo bem a chegar, está tudo bem com o som. Já apareceu? Tenho que perguntar aqui ao meu cameraman se está tudo bem ou não. Está? Não? Está tudo bem? Ou não está tudo bem? Bom, posso pedir a quem está a ver, por favor, para fazer um polegarzinho? Ah, sim, pronto. Então está a chegar tudo bem. Bem, então o que é que eu estou aqui a fazer? Bom, nós resolvemos criar um programa novo que se chama Made In, ou seja, produzido em, feito em. E o que é que isto quer dizer? Nós temos em Portugal coisas muito bem feitas. Fazemos coisas maravilhosas. E não é só nas grandes cidades, não é só nos grandes centros. Ora bem, eu desafiei a comunidade empresarial do Tâmega e Sousa, que compreende 11 municípios, para fazer um tour por cada um destes 11 municípios e tentar explicar o que é que se faz bem aqui, nas mais variadas entidades económicas, desde a indústria aos serviços, até passar por atividades tradicionais, digamos assim. E, portanto, hoje é a primeira edição deste programa. Então vai ser assim, de 15 em 15 dias, a menos que eu diga alguma coisa em contrário, vou estar num destes municípios a falar sobre cada um deles. Hoje, como lhe disse, é Amarante. E, portanto, vai ser assim. De manhã, o comentário matinal é feito em cada um dos municípios. Depois, à tarde, há uma conversa improvável, uma entrevista com os representantes mais importantes daquilo que são as atividades económicas da região. E depois, à noite, há uma conferência. Há um jantar, conferência, em que virá sempre alguém convidado a falar sobre economia e falar sobre atividades empresariais também. Como lhe disse há bocadinho, hoje é Amarante e, portanto, por isso é que eu estou a fazer aqui este comentário com esta belíssima vista da cidade. E já agora, para aqueles que não sabem, aproveito para dizer que perdi aqui a minha referência. Aproveito para dizer: olha, Amarante, Baião, Castelo de Paiva, Sourique de Basto, Sinfães, Felgueiras, Lousada, Mar de Canaveses, Paços de Ferreira, Penafiel e Rezende. Bem, feitas as apresentações, o que é que eu tenho para si hoje? Olha, várias coisas. Em primeiro lugar, período antes da ordem do dia, para pegar aqui no assunto que vai ser o assunto principal da conversa de hoje, que é a história do pedido de verba para reparar a ponte 25 de Abril, que esteve congelado 6 meses na gaveta do Ministério das Finanças. Eu ontem estava a ver quais eram as relações dos partidos e dei com esta do Bloco de Esquerda, que diz assim: Bloco quer ponte sem portagens, se obras afetarem a travessia. Então é só isto que um partido tem para dizer? Isto não faz sentido nenhum. Há coisas sérias, e já vamos analisar sobre este assunto. Limitar isto a esta conversa de: olha, se houver obras eu não quero portagens, isto é uma falta de consciência inacreditável. Bom, segundo ponto. Lembra-se que esta semana falámos aqui da ida de Passos Coelho para dar aulas no ISCSP, Instituto Superior de Ciências Sociais e Políticas. Hoje eu consegui dizer o nome, fantástico! Bem, na altura não havia nenhuma reação, a não ser a reação das redes sociais, nomeadamente dos intelectuais. Mas ontem houve um comunicado de um grupo de alunos em que diz mais ou menos isto. Depois de reconhecer a vasta experiência prática do ex-primeiro-ministro, dizem que a capacidade para lecionar aulas a discentes com um grau académico superior ao seu é altamente questionável. Bem, eu já disse que lhe diria isto, que vou dizer exatamente a mesma coisa se fosse António Costa ou se fosse Passos Coelho. Isto é uma estupidez. Isto que aqui está é claramente uma manipulação de estudantes. Repare, não havia reação nenhuma há uns dias. E já sabia da história, passou a haver agora. Bom, esta história de que nós estamos no mestrado e, portanto, sabemos mais do que alguém que tem uma licenciatura só pode sair da cabeça de um idiota, não é? Porque a nossa. Repare, eu aprendo muito com um merceeiro. Mesmo que esse merceeiro não tenha ido à faculdade. Ou mesmo que tenha uma qualificação académica inferior à minha. Porquê? Precisamente porque a vida empresarial, o estar no terreno, fazer empresas, pagar contribuição social, pagar impostos, é uma coisa que custa muito. E nós aprendemos muito com isso. Portanto, estar a dizer que quem não tem um grau académico superior
não tem qualificações para dar aulas no mestrado, isto é uma estupidez. E, portanto, não faz mais pequeno sentido. Não faz mais pequeno sentido se for uma pessoa de esquerda, assim como não faz mais pequeno sentido se for uma pessoa de direita. Bom, feitas estas duas, estes dois reparos, vamos lá à história da ponte. Ontem, a revista Visão dava conta de um relatório que diz que a ponte está em risco. Bom, eu tenho a certeza que a ponte não está em risco de cair. Isto não está... Faço essa justiça. Mas aqui a questão não é esta. A questão é, uma vez que o Salveiro Lunec detectou fissuras, o Instituto Superior de, perdão, Instituto de Saúde e Qualidade detectou fissuras na ponte há 8 anos, e há 2 anos sabe dessas fissuras, e sabendo-se que a ponte precisa de obras, a questão aqui não é saber se está a queda iminente ou não. A questão está em saber a responsabilidade do Estado. Ora, repare. Primeira questão. Foi entregue ao Governo um pedido para disponibilizar 18 milhões de euros para aquelas obras. Bom, onde é que andou esse pedido? Esquecido, perdido nas gavetas, agora sabe-se onde é que foi, do Ministério das Finanças, durante 6 meses. Ora bem, faz sentido? Não faz. Isto é mais uma daquelas consequências das cativações. Bom, como eu disse há bocadinho, eu não acredito que a ponte esteja a cair, não é nada disso, mas isto mostra o quê? Uma desresponsabilização total do Estado. E uma degradação daquilo que é a autoridade do Estado. Porque se há obras importantes, e quando uma ponte apresenta fissuras, essas obras são importantes, mesmo que não seja urgente para amanhã, um dossiê destes não pode ficar parado na gaveta do Ministro durante 6 meses. Primeiro ponto. Segundo ponto. Eu não sei se reparou nas reações ontem quem é que veio falar sobre o assunto. António Laranjo, presidente da Infraestruturas de Portugal. A IP, recordo, é quem tem a tutela sobre este tipo de infraestruturas. E, portanto, o presidente do IP veio falar sobre o assunto. Bem, devia ter sido António Laranjo. Esta área não tem uma tutela política. Ou seja, não tem uma tutela do Ministro das Obras Públicas, o que é que queiras chamar, neste caso, Pedro Marques. Bom, ou os ministros só aparecem quando há boas notícias para dar. Repare, o mesmo ministro e o primeiro-ministro tiveram esta semana na apresentação da conclusão da linha ferroviária entre Évora e Ucaia, naquele eixo que falámos aqui de Sines para o resto da Europa. Ora bem, o ministro que deu a cara esta semana não devia ter dado a cara ontem para assumir a responsabilidade desta pouca vergonha que foi o facto de um dossiê estar congelado numa gaveta durante 6 meses. Bem, isto não é aceitável. Nós somos ministros, somos gestores para o bem e para o mal, para os bons momentos e para os maus momentos. E, portanto, quando coisas destas acontecem, manda a decência, manda o decoro e manda a ética republicana que os responsáveis, que a tutela de um determinado departamento, assumam as responsabilidades. Bom, e isto é para não irmos mais longe. Porque, repare, é verdade, e eu já fiz essa justiça, não acredito que haja risco iminente na ponte, mas há aqui uma questão básica. É que nós já temos um track record mau nesta matéria. Como sabe, não muito longe daqui, há uns anos, há pouco mais de 15 anos, caiu uma ponte. Não é? E também porque é que ela caiu, soube-se mais tarde, por incúria. Bom, não é exatamente a mesma situação. E eu volto a dizer, faço a justiça, dizer que não acredito que haja risco iminente. Mas agora, isto mostra a imagem da degradação do Estado português. Ora, e é curioso que coisas destas acontecem, tanto com o governo de esquerda como com o governo de direita. Não há aqui cor política. Mas era importante alterarmos essa qualificação. Era importante alterarmos a forma como lidamos com estas coisas. Bem, o último ponto da conversa de hoje, que tem a ver com outra manchete de salvo erro, do Público, que diz na sua edição de hoje que Rui Rio quer rever a Constituição para mudar a justiça a sério. E depois diz que a ideia foi deixada naquela reunião que houve ontem entre o grupo parlamentar e o Dr. Rui Rio. E diz que Rui Rio desvaloriza as críticas internas, mas defende fusão de órgãos judiciais. Bom, eu já percebi, você já percebeu, que o Dr. Rui Rio tem uma obsessão com a justiça, não é? Uma opção que é levada a este extremo, que é, está sempre a falar de justiça. Bom, e aqui a preocupação, como já se disse, é ele quer rever a justiça, quer rever a Constituição, imagine só. A minha pergunta é só esta.
A Constituição precisa de ser revista. Mas a justiça é o prioritário da Constituição? Ou seja, com as atuais leis, com a atual Constituição da República Portuguesa, isto não é suficiente para nós alterarmos a justiça e pô-la a funcionar? Bom, então, as alterações que a doutora Joana Marques Vidal fez desde que chegou a Procuradoria-Geral da República e que tão bom resultado têm dado, precisaram de uma alteração da Constituição? Isto é desculpa. Ou seja, primeiro ponto, há coisas mais importantes para tratar em Portugal, não há? Finanças públicas, educação, saúde. Olhe, por falar em cativações na ponte, veja as cativações da saúde e o impacto que estão a ter na saúde, não é? Veja a segurança social, que precisa urgentemente de um pacto de regime. Ora, estas é que estão as questões prioritárias. Estar a dizer que se vai rever a Constituição para mudar a justiça, primeiro, fica sempre com aquela coisa de que alguma coisa desturro aqui no meio disto tudo, não é? Quando se rever a Constituição para mudar a justiça e fundir órgãos, bem, ficamos sempre com essa dúvida. Mas a questão base não é apenas esta. É, a Constituição não precisa de ser revista para a justiça passar a funcionar. Mas, se se quer rever a Constituição, reveja-se, por exemplo, no plano económico. Isso é que é relevante, isso é que é importante. E, portanto, era aqui que o Dr. Rio devia colocar as suas principais fichas. Bem, como eu lhe expliquei, eram três pontos apenas. Chegámos ao final do comentário matinal de hoje. Não se esqueça, estamos em Amarante. À tarde vamos fazer uma entrevista com quatro empresários aqui da região para explicar o que bom se faz aqui. E à noite vai haver um jantar conferência para analisarmos precisamente as questões da economia e das empresas. Bom, fique por aí. Não se esqueça de colocar um gosto e fazer partilha nas redes sociais. Muito obrigado e, para si que procura o comentário matinal, é segunda-feira às 8 da manhã. Durante o fim de semana eu voltarei com o Dildo Zão de Wilson. Muito obrigado e fique bem.